Fala galera, Álvaro Amorim aqui da Logos Invest, pessoal, tudo bem? O pessoal tava sumido aí, né? Mas tô trazendo aí, galera. Vamos voltar com a nossa série aí, não vamos terminar, é meta mesmo, tá? Vamos fazer essa série aí, trazer as melhores ações para vocês aí a longo prazo. Pessoal, a gente tava falando aí do Stock Pick, né? Com a tese de investimento Cash King, né? Trazendo empresas com perfis Cash King e boas pagadoras de dividendos, tá, pessoal? Então, a gente está sondando aí, pessoal, o índice S&P, pegando as maiores empresas do S&P. E aí, galera, a gente vai falar hoje aqui. O último setor que a gente comentou, pessoal, a gente comentou, acho que foi da NTT, a T, né? Essa empresa aqui, galera. A gente falou dessa empresa aqui, galera, ó. Tá? E aí a T, galera, tem ótimos números para dividendo, tá? A gente fez ela porque ela é uma boa pagadora de dividendo, tá bom? Pessoal, mas tratando de outras empresas aqui, a gente não vai fazer da T-Mobile, tá? Os números não estão legal, eu não achei interessante pra gente estar fazendo. Vou trazer aqui pra vocês, ó. T-Mobile. Deixa eu ver aqui quais, pessoal, que temos aqui. Tá aqui, galera, ó. Esses 2 anos estavam legal, né? Até 2018, pessoal, mas aqui a coisa se complicou, ó. Então não vou fazer por esse motivo. A empresa gera muita receita, galera, ó. 37, 68, isso aqui é positivo, tá, pessoal? É bem positivo mesmo. Ela tem aumento de lucro também, ó. Tá, então nesses dados aqui ela tá excelente, tá, galera, tá excelente. Mas nosso foco aqui, galera, é caixa, né? Fluxo de caixa, perfil Cash King, a mais também não tá nessas coisas aqui, mas a característica do setor, o ROI também. Mas isso aqui tá bem complicado, a média de 4,6 anos aí para mais de 4 anos aí para estar pagando suas dívidas. Então não vamos fazer por isso, tá? A outra empresa, galera, é essa daqui, ó, que a gente não vai fazer, a Lumen Technologies. Então, LMN. Cadê a Lumen UM? Então tá aí, galera, a Lumen. Galera, ó, bem complicado. A empresa não se recupera aqui em relação ao fluxo de caixa aqui desde 2016, né? 16 anos aqui, mas ela conseguiu recuperar bastante, mas praticamente 6 anos aí dentro de receita que ela está levantando. Receita aqui 17 bi a 20, então tá nesse patamar. Aqui ela não, aqui o lucro líquido ela não está gerando, tá, galera? Ela não está gerando, ela não está perdendo aqui, ó. Em vez de gerar, ela está perdendo. Então a gente não vai fazer da Lumen, né? Tendo em vista isso, pessoal, a gente vai pular para outro subsetor, tá? A gente vai pular, galera, para esse setor aqui, ó, de comunicação e serviço. Setor aí que a galera, a meninada, né, gosta muito, tá, galera? Os adolescentes e até eu, tá, galera? Eu jogo videogame até hoje. Vamos falar aqui, pessoal, hoje aqui, ó, vamos falar da ATVI, galera, Activision. Pessoal, a Activision aqui paga dividendo, ó, 0,51, tá? Paga mais dividendo aqui, tá? Dentro do que ela pode pagar. E aqui, galera, ela é a melhor em fundamentos, tá? E a maior rentabilidade não é, tá? Ela é a segunda melhor em rentabilidade, tá? Tá aqui, Activision, 737% aí em 10 anos, tá, pessoal? Pessoal, ela é Cash King, tá? A gente vai comentar isso, tá bom? A volatilidade dela tá aqui um beta de 67, tá? Uma empresa zagueira, tá? Então, beleza, galera? Então é isso. Mas antes de a gente comentar e falar da ATVI, galera, da Activision, deixe o joinha de vocês aí, galera. Se inscreva no canal se você investe no exterior.
né, que a gente está trazendo esse stock pick aí para vocês, beleza? Então vamos começar aí, galera. Vamos começar aqui pela Activision, né? Código TVI, cotação dela aí, pessoal, atualmente $97, tá? Pessoal, o PL dela aqui, ó, de 32, tá dentro da casa decimal ainda, tá? Eu acho interessante, tá bom? Dentro da casa decimal aí, 32 o PL dela aí. Tá um esticado, tá, pessoal, mas tá esticada dentro da mesma casa, então fica legal isso, tá bom? A gente tá acompanhando. Deixa eu ver aqui na sequência, né, galera? Então tá aqui, galera, a Activision aí trazendo aqui, ó, comunicação e serviço, tá, pessoal? O subsetor, como falei para vocês, né? Electronic Game, no macro setor, tá, pessoal? Comunicação e serviço, Electronic Game Multimídia, tá? A gente está no setor de comunicação, tá, pessoal? E serviço, é o segundo subsetor que a gente está pegando aí, sem fim, pra gente estar falando. Vamos falar aqui um pouquinho da Activision, galera. Rendeu de dividendo, galera, 0,48 anualmente. O cap dela aí é 75,37 bilhões, tá, pessoal? Então a Activision aí, galera, ela é uma, deixa eu ver aqui a classificação dela, é uma late, deixa eu ver, pessoal, ela é uma late cap, tá bom? Betinha dela aqui, galera, 61, dentro do que a gente falou, beta de 5 anos, volatilidade, beleza? Vamos conhecer um pouquinho dela, galera, aqui, ó. A Activision Blizzard foi formada em 2008 pela fusão da Activision, uma das maiores editoras de videogames para console, e da Blizzard, uma das maiores editoras de videogames para PC. A empresa combinada continua sendo uma das maiores editoras de videogames no mundo. É impressionante portfólio de franquias. A Activision inclui World of Warcraft, que possui mais de 8 bilhões em vendas vitalícias, tá, galera? E Call of Duty, né? Call of Duty, o famoso Call of Duty, é um jogo de FPS de guerra, né? Que vendeu aí 175 milhões de cópias, pessoal. 14 títulos aí, tem 14 Call of Duty em 12 anos, tá? Então é sensacional o jogo. Joguei os dois, tá, galera? Então é um jogo extremamente eficiente, tá bom? Então essa daí, os pesos da Activision. Beleza, galera? Vamos falar dos números agora da Activision. Estou trazendo aqui, ó, 28 anos já tem de IPO, 42 de empresa, né? 9.200 funcionários. E os números, galera, deixa eu dar um zoom aqui pra gente estar comentando. Deixa eu colocar a ferramenta, galera. A gente está comentando aqui com vocês. Então tá aí, galerinha, vamos lá, ó. Então o próprio, pessoal, de 9.1 a 15 bi crescente, excelente, tá, galera? Provado aqui, ó. Receita de 6 a 8 crescente. Receita bruta, tá, galera? Crescente. EBITDA daí, a proporção aí, das receitas, depreciações, amortizações, tributações, né? Conforme aí a receita, maior EBITDA. A empresa manter o patamar de ser uma boa pagadora aí, o Estado e demais passivos. Pessoal, resultado financeiro, né? Crescente aqui, mas deu uma caída. O ideal era estar positivo, tá bom? Mas nada que impeça e comprometa o desempenho da empresa. A margem aqui, galera, o lucro líquido, desculpa, tá, pessoal? Ela sai aqui da casa dos milhões, ó, 966, tá? Para casa dos bilhões, galera, então é crescente, ó, sensacional. Ela sai de 966 para 2,1 bilhões, tá? A margem aí, pessoal, sensacional. Margem crescente aqui, galera, nos últimos anos, ó, sensacional. ROI aí, acima de 10, excelente, tá? Excelente, pessoal. Fluxo de caixa, pessoal, né? O nosso perfil de Cash King, galera, tá? Empresa que não tem dívida. Então, galera, a gente vê aqui, ó, 2018, ó, ela perde nesse ano aqui, ó, que ela tem mais dívida, tá? Ficou aqui praticamente 6 meses, ela quitaria isso aqui. E os demais anos, galera, ela ficou toda positiva, tá?
Não números expressivos, tá? Mas 4.7 contra 4.3, 4.2 contra 2 aqui, tem uma pancada segura, tá? 5.7, ó, cada vez batendo mais dívidas, galera, ó, tendo mais fluxo. E 8.6 contra 3, sensacional, tá, pessoal? O fluxo aí de caixa líquido aí da empresa, tá? As operações de financiamento, galera, e investimento da empresa, ela investe aqui na casa dos bilhões, galera, sempre investiu bastante, ó, nos seus projetos de games. Tem aqui as operações de capex na casa dos milhões, ó, nada que história aí. Financiamentos aí sempre sobrando gordura, galera, ó. Tá, isso é bom, positivo, porque sempre sai para gordura livre, tá? E a gordura livre aqui dessas operações, né? Em média de 2 bi a 2.1, sensacional, tá, galera? Sempre sobrando gordura, o dividendo aí na casa dos milhões. E esse payout aí, ó, tem potencial de pagar mais, tá, galera? Mas fica um critério da empresa, tá bom? Então é isso aí, galera. A empresa Blizzard é sensacional, a Activision é sensacional mesmo, não tem o que falar. Vamos comentar agora, pessoal, fazer os balanços dela, que precisa ver as estimativas, né? Aí, galera, tô com a Activision aí, ó, Activision Blizzard, tá? Trazer aqui os balanços para ela, pessoal. 2020, galera, ó, bateu a receita aqui, ó, vocês conseguem ver, ó, projeção de receita batida, o LPA batido também, ó. Segundo tri, 2.8 contra 1.7 batido aqui, ó. Receita aqui 1.7 contra 1.6, né? O LPA também bate. Ela bateu aqui, pessoal, em 2020, todas as projeções, ó. 3.8 contra 2.8 de projeção. E aqui 2021, ó, sensacional, né? 2.07 bilhões, a projeção era de 1.7. E ela bate o LPA aqui, o coração, que é o Earnings Per Share da empresa. Ela vai para 0,84, tá, galera? Que ela consegue, a projeção era de 0,70. Então, os balanços sensacionais. Abrindo aqui o Fortinet, né? Balanço sem falhas, com histórico sólido, galera. Ó. Saúde, né? E desempenhos anteriores, galera. Então, a empresa é sensacional. Tá aí a Activision. O overview dela aqui, galera. O dividendo já falou, beta dela de 2 anos aí, já é um pouco caro, menor ano, né? E aqui a quantidade de circulações que ela tem, pessoal, 777 milhões de ações de circulação, que é o flow da empresa, tá? E aqui, galera, o short interns, isso aqui dá um indicador bacana pra gente, porque isso aqui mostra que é as vendas descobertas da empresa, tá? Então você vê que 1.37 é muito baixo, então o interesse de demanda por essa empresa é muito forte. Tá bom? Daqui é os desempenhos, pessoal. Em um mês ela rendeu aí 2.5, 4 em 3 meses 5%. No ano inteiro, tá, galera? É 5.19. Aqui é o agregado do ano. E aqui nos últimos 12 meses 40%, tá, galera? Então tá aí, sensacional. E vamos aqui, pessoal, fazer a rentabilidade para 10 anos para vocês, ó. Provando aqui 757%. Beleza? E vamos falar agora do gráfico da Activision, galera. Tô com ela aqui, ó. Vamos fazer aqui nossa proporção áurea. O nosso Fibonacci. Tá aí o topo dela, pessoal. O topo da Activision antes do corona, pessoal, por $64. Ela saiu de 64 e ela foi buscar lá os $104. Vamos ver o percentual dela aqui, pessoal. Vamos contabilizar. Vocês veem aqui a pancada da Activision, 106%, tá, galera? Então, sensacional, pessoal. Seu fundo do corona em março, só menos de um ano a empresa te traz esse percentual, né? Então é fenomenal, tá, galera? E é isso, galera, ó. Tá aí a Activision, tendência de alta bonito, fazendo uma bandeira aqui. Ela retraiu aqui um pouco, ó. Dá pra gente mensurar a volatilidade dela. Então tá aí 16% de retração. E oportunidade para a galera tá tomando Activision também, tá? Em proporção áurea aqui, pessoal, nessa tendência curta aqui, ó, que se formou. Tem alvos aqui da Activision lá na alvo de 50 no $100, 100% 104, e alvo de 161% lá nos $110, beleza? Galera, não tenho posição na Activision, mas eu vou montar a posição na Blizzard, tá? Vou montar aqui na Activision na TV aí. É uma excelente empresa aí, tem potencial para estar subindo aí bastante, tá, galera?
Então é isso, galera. Muito obrigado. Dúvidas, deixe na descrição. Quero estar comprando a Activision, pessoal, tem um link na descrição. Estamos à disposição. Qualquer coisa, procure a gente nas redes sociais, tá, pessoal? Participe nos nossos grupos free. A gente tem um clube VIP aí, exclusivo aí para os nossos clientes, tá? Estamos à disposição. Grande abraço, fui!